Lihusi plenare segunda semana ne Parlamento Nacional halo apresiasão fong ba decreto Parlamento Nacional número hito nulo resingualo barra quinta alteração lei número nen barra dingrua nen lorang rua nulo resingualo fun em dezembro lei eleitoral ba Parlamento Nacional nebe safe estado veta fun da lais nem. Enquanto tir bancar governo lei refere importante tebes ba festa democracia nebe maxia acontece e halon rua nulo resingida fulan maio ne tamba se introduz medida fun sira nune belhasa etasa participação eleitoral. Ahora lei tenemos y tahalo para tu protege emne direito y ema te exerce de direito. Tamo lei anterior ne dificulta ema. Tamo ne ema dar uma presidente Rasimo exige tem que halo lei ne ve que e tem valoriza ema ne direito. E lei ne aspirativo e te vota ene quase unanimidade e tava e tá em que o presidente representa o povo, né? Tem que promulgar. Tamba, lá ia bater contra a Constituição. Mas a bancada da oposição sugere a medida fonsira no governo ato introduz a eleição período em maio, não usa na fata em lei atual, tamba tempo da eleição parlamentar mos, basic de dão onam. Centro votação paralelo, né? Ia eleição presidencial e tá cocotiona. Mas bem, voto nebe, mas o presidente da República argumenta e nini veto político. Hanesan mos preocupação com a bancada CNRTN em um momento quando halo alteração da lei da lei. Te preocupa. Tamba e te recata, e tempo nebe suficiente e alteração da lei, eleição presidencial ninian, hoje estabelece centro de votação, né, RASIC, que la fobiban a tu técnico se está a tu prepara de dia que bele estabelece centro de votação de dia hoje la bele cria confusão e centro de votação sira quanto mais ho ide be processo ho tu lao tio na to hia claran ma ke ite ubriga a tu introduz na fatin medida de centro de votação ne bele ite ni intenção a tu hasai be taxa de participação pelo contrário ma se bele acontece tamba tempo ide be a tu halo fali resisto ba centro votação paralelo né sei la bem organizado tamba técnica o ensame tabel halo o si par bancada CNRT ni Hanoi kata i ha una lei existente ne be lei atual ne be presidente Moscar ho di decreta calendário de eleição nenian de ecliu e ta carba ir né para depois facilita eleição li utia para bele fo tempo fo ambiente situação nebe la ia pressão nelaram ba técnico sire hi está a tu halu serviço hodia para depois bele colabora a tu eleição nebe la hodia. Parlamento Nacional halo confirmação ba lei eleitoral ne ho voto a favor tolo nulo resingheto contra rua nulo resingrua no abstenção rua. Órgão legislativo ne se haruka hikas alteração ne ba safe estado ho de foti decisão. E a Bibang Nemos lhe refere a retam protesta o Sibancada Sinerte, mas o presidente do Parlamento Nacional russo ato recorre ba tribunal recurso, banhira la concorda ho decisão nem. Se la itibotira la aceita ho idene, bela recorre ba tribunal. Porque ita ene, ita discuti malumos, or sira ita nem lo, nem ita los. Dois terços né, ba presentes. Tira Constituição da República Democrática Timor-Leste, artigo 8, quando a promulgação no veto número 1, define Parlamento Nacional e a prazo Lorencia Nulo Nelaran, a tu confirma, caric voto tu maioria absoluta deputado siranian, nebe serviço rela, presidente da República se promulga diploma né, e a prazo Loron Walu Nelaran, hahu si Loron nebe niasimum. Adere tu Ximenes, Zaimro Santos, GMN.